pessoal, beleza, gente? Tô de volta aqui. Isso, já chegando aqui muito bem aí, mandando abração forte pra você. Isso, pra você mesmo aí, ó, que tá sentado aí agora, prestigiando os meus vídeos em 3D aí no canal. Olha só, se você tem um terreno de 10 metros, quer fazer uma casinha charmosa. Essa aqui, ó, é a casa que você pode estar procurando, ok? Olha só o detalhe. É uma casa de laje, ok? Mas aqui a ideia aqui mais é mostrar a planta da casa, é a divisão perfeita que a casa tem, ok? Então veja só, terreno de 10 metros, você vai deixar 1,5 metro em cada lateral, para que a casa fique uma casa solta e tenha suas laterais livres, ok? 1,5 metro. Se você puder deixar mais, melhor, tá? Isso no caso de quem tem um terreno maior. Mas aqui no caso está sendo assim 1,5 metro para cada lado, beleza? Então vamos aqui, vamos posicionar aqui, que eu quero que você dá uma analisada, tá? Desde já eu quero dizer o seguinte, olha só. Na descrição do vídeo eu tenho o contato de e-mail, tá? Caso você queira transformar a sua planta, o seu projetinho aí em 3D. Então eu deixo lá certinho, né? Quem sabe aí você vem contratar o meu trabalho para estar transformando aí a sua planta no 3D. Não sei, para ficar assim, ó, bacana. E aí você vai ter uma noção antes de construir de como pode ficar a sua casa. Aqui, gente, olha só. Nós temos a frente, que é uma varandinha de frente, ok? Uma casa não tem garagem, ok? Uma casa simples. Aqui nós temos uma sala bacana, nessa posição aqui. Nós temos uma cozinha, uma lavanderia. Esse pequeno espaço aqui, ele pode ser usado o seguinte, para um lavabo ou para uma despensa, ok? Então fica aí à disposição. Um corredor de aproximadamente 80 a 90, um quarto menor de 3 por 3, um WC social de 1,30, 1,20, 1,5, isso depende muito. Se você tem um terreno grande para os fundos, acima de 20, e dá para deixar um banheiro de 1,5 metro para ficar um banheiro bacana, então você pode deixar, ok? Aqui nós temos o quarto de casal com close e suíte, ok? Nessa posição toda, essa região todinha aqui, ó. E um outro quarto aqui de 2,85 por 3,5. Um show de planta, uma super planta que pode te ajudar muito aí na hora de construir, ok? Então tá aí mais um modelo bacana do canal Caminho Certo. Lembrando que é um prazer ter você aí do outro lado, ok? Já se inscreveu aí no canal? Beleza. Se não se inscreveu ainda, se inscreva. Um abraço forte, eu sou o Pedro. Vou ali tomar um café. Volto já já aí no próximo vídeo, ok? Olha só que show! Vamos trazer ela aqui com laje para finalizar o vídeo. Então tá aí, pessoal. Mais uma casa bonita, simples, fofa e charmosa. Tchau!